Fala pessoal, aqui é o Voldo, bem-vindo ao canal Passando Estresse. E no vídeo de hoje vamos continuar com a série de glitches, exploits, dicas e esquemas do jogo Skyrim Special Edition. Como eu havia dito no vídeo anterior, dessa vez a gente vai aprender como comprar as casas sem gastar nenhum centavo, né? Porque não sei se você sabe, mas no Skyrim você consegue comprar algumas propriedades. E eu não estou falando das propriedades do Hearth and Fire, né? Do que você tem que construir. E sim é que vocês compram dos Jarls. Bom, a gente consegue comprar uma casa em Solitude, a gente consegue comprar uma casa em Whiterun, se não me engano em Windhelm. Bom, enfim, o esquema é o seguinte: vocês precisam ter o dinheiro para comprar, né? Então, no caso, em Whiterun é 5 mil, em Solitude é 20 e por aí vai. Então, pelo menos o dinheiro inicial você precisa ter, tá? Aí depois você precisa falar com eles, né, com os stewards, em algum lugar que tenha alguma coisa do tipo um guarda-roupa, uma gaveta, senão não funciona. Em Whiterun é bem fácil porque você pode chegar quando o prevento estiver dormindo, tá, falar com ele e depois fazer o esquema usando esse guarda-roupa aqui. Em Solitude é um pouco mais complexo, mas eu já vou explicar como é que faz lá também, certo? Então, primeiro você precisa fazer algumas quests em cada cidade para que o Jarl peça para você comprar a casa lá na cidade. Então, eu já fiz o que tinha que fazer aqui em Whiterun. E aí, agora, esse I serve camarada Jarl Balgruuf as vai steward. dizer que ele, né, você vai falar assim: ah, eu gostaria de comprar uma casa por 5 mil golds. Você vai aceitar, então, mas presta atenção: você vai aceitar, vai confirmar. E depois você vai sair do diálogo. Então você vai apertar o X Splendid. aqui. There's a house available right now. Aí, assim que você clicar I will take it, você já aperta o bola para sair desse diálogo. Wonderful. E Here's the depois key, clica Kuhn. aqui no wardrobe, tá? Aí você vai abrir essa tela e vai colocar todo o seu dinheiro nesse guarda-roupa. Ok? Você vai ficar com 0 golds. Aí você recebeu a chavinha da casa. Vem aqui e pega o seu dinheiro de volta. Simples assim. Esse é o esquema e funciona em todas as casas do jogo. Para comprar mobília, não tem como, tá? Não dá para fazer isso com a mobília porque The Jarl o is, tempo é as you muito can rápido. imagine, very busy. Não consigo nem Perhaps I pedir can pra. assist you. The task of steward is more important than you realize. Bom, The Jarl não, eu often acho que asks for pra valuable counsel. decorar a casa você precisa gastar dinheiro mesmo. Paciência. Beleza, agora eu vou mostrar pra vocês como faz para comprar a casa em Solitude, que é um pouco mais difícil, por quê? Porque o cara que vende a casa não fica perto de nenhum guarda-roupa. Você vai precisar fazer com que ele fique. Então, vamos lá. Então, em Solitude, esse é o Yes. camarada que vende a Speak to casa, Steer. tá? He can help. Ó, o negócio é levar ele pra cá, perto desse, dessa prateleira lá, sei Speak to lá. Steer. He can help. Então, o jeito mais Yes. prático de fazer isso é equipando um escudo e aí você vai Speak to Steer. He can empurrando ele, help. tá vendo? Com o escudo até chegar onde você quer. Chegando lá, você vai falar com ele. Speak to Steer. Mesmo esquema, Splendid. vai dizer que você quer There's a comprar a house casa. available right Nossa, now. é 25 mil, não é nem 20. Então, I will take it. Wonderful. Here is the key, Cancela o Kuhn. diálogo. Coloca todo o seu dinheiro aqui. You hold. Pronto. Speak Recebeu to a chave da Steer. casa. He can help. Pega o seu gold de volta. Simples assim. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, cliquem no like para dar aquela força para o meu canal. Se inscrevam caso ainda não sejam inscritos. Compartilhe o vídeo com os amigos. Eu vou ficando por aqui. Be quick. Aquele I abraço have little patience for e até a mundane próxima. concerns. Someone do something. Please, someone do something. What? Put